Que anda onda, meu. Bora! É o bom outra vez. O bom está a apanhar as melhores. Oh! Vai sair, mano. Vai sair. Oh, lindo assim! Pá, vou contar o meu também. Pá, o R2, o mini já era. Está todo marado também. Mas o quê? O gimbal está a sério? Já, porque molhei aí há bocado. A sério? Vou lá mais abaixo. Crista na onda, molhou. Ganda tudo. Sugagem.